Vocês têm ritmo também? Sempre. Pra gente começar a nossa festa com música. E música boa. Eita, Músicas são maravilha. ótimas, adoro, sou fã. Serial Funkers? Bora! Ao vivo pra animar a nossa tarde. Sing to the minds of pretender while chasing the clouds away. Our hearts are ringing in the keys that our souls singing as we dance in the night. Remember, all the stars so the night away. Everything is gonna be alright. Vocês não sabem como a gente está feliz. A gente está muito feliz. E nós que eu me também embaralhei com as amamos palavras? o pulinho. Adoramos esse início É aqui. o máximo de coreografia que a gente consegue. Mas eu protesto, Tá porque o baterista sincronizado, não ó. levantou. Ele não deu Você que não pulinho. viu. Foi aqui, ó. Foi só discreto. Nós estamos muito felizes. Muito obrigado pela honra de nos trazer aqui hoje, nessa data especial, aniversário de São Paulo, e num lugar muito especial que é a TV Gazeta, no coração da cidade de São Paulo. A gente está muito feliz. A alegria é nossa. Que som bom, som de festa, Verdade. música de verdade. Uma delícia recebê-los. Muito obrigado. Vamos passar a tarde juntos? Opa! Vixe, com muita Vamos. honra e alegria. Maravilha. Que delícia ter vocês aqui nesse dia tão especial, viu? Obrigada pela presença. Tem tantas outras músicas, inclusive do próprio grupo, que a gente vai conhecer também na tarde de hoje, não é? Sim. Muito bom. Mas se um dia eu chegar muito estranho, deixa essa água no corpo lembrar nosso banho. Mas se um dia eu chegar muito louco, deixa essa noite saber que um dia foi pouco. Cuida bem de mim, então misture tudo dentro de nós, porque ninguém vai dormir nosso sonho. Minha cara, pra quê? Tantos planos. Se quero te amar e te amar e te amar muitos anos. Tantas vezes eu
quis ficar solto, como se fosse uma lua a brincar no teu rosto. Cuida bem de mim, então misture tudo dentro de nós, porque ninguém vai dormir no nosso sonho. Minha cara, pra quê tantos planos? Se eu quero te amar e te amar e te amar muitos anos. Cuida bem de mim, então misture tudo dentro de nós, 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 dentro de nós. Hey, hey, oh. Nossa, ficou demais, Essa versão né? ficou uma delícia, gente. Vocês gostaram da versão que a gente Amamos. fez? Ah, que bacana. Repertório internacional, repertório nacional de vocês é excelente. Muito obrigado. O autoral também é E o maravilhoso. autoral também. Só música boa, porque funk é coisa séria. Isso. Não é? É. Isso, a gente se diverte muito, mas tem aquela responsabilidade de levar música boa. Por E isso, Exatamente. vocês já tocaram em São Paulo em diversos lugares icônicos. muitos. Tem como, assim, selecionar um especial que marcou, um que tem a cara da cidade, já que hoje é aniversário, né? Onde que vocês se recordam que foi um show bem marcante que vocês fizeram? Nossa, a nossa carreira toda praticamente foi construída aqui na cidade de São Paulo. A gente já tocou em muitos lugares. Vão do Nossa, MASP, é verdade. A maravilhoso. gente tocou o Legal. Vão do MASP, né? Com a Que Paulista, eu demais. lembro, com a Paulista lotado em 2018. Um show a Paulista, aquele mar de gente. É verdade, um show marcante Uau. aquele, né? Botaram O a Ed- Paulista pra dançar. O Ed Mota fez esse show junto com a gente Ai, no que dia. lindo. Sabe Aquele um que foi marcante pra mim que eu vou falar? Parque Vila Lobos. Parque Vila Lobos. Que tem uma arena assim, então você toca no meio com a galera toda em volta. Nossa, esse show foi sensacional. É verdade. E recentemente a gente fez um show na Praça do Patriarca, no Centro Histórico também, que foi muito legal. Mas esse show da Paulista, eu lembro que era um mar de gente. Eu nervoso demais. Assim que é bom. Assim que é bom, né? Quando as borboletinhas voam no estômago, a gente sente que tá mais vivo do que nunca, né? Bom demais. E o Serial Funker já tá com mais de 15 anos de estrada, né? Estamos desde 2006 na estrada. Essa formação aqui desde 2010. Olha Muito só, já bom. são 14 anos com essa formação aqui. Nós 4 se aguentando. Vou passar o contato de vocês, então, pro pessoal de casa poder acompanhar Sim. os próximos shows, né? Curtir ao vivo. É @oficial Serial Funkers. Então escreve oficial Serial Funkers. É só Isso. seguir que tem a agenda completa. Exatamente, esse é o nosso Instagram e o oficial Serial Funkers é o Facebook também. Tem muita gente que Ah, usa o legal. Facebook ainda, né? Boa, sigam lá, viu? Pra conhecer as novidades da banda. Vamos de música? Vamos, Mais dançar. música. Vamos lá. Bora. Bora lá, Serial Funkers de mulheres. Cuidado. Yeah! Não posso ficar nem mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jaçanã. Se eu perder esse trem que sai agora às 11 horas, só amanhã de manhã. Não posso ficar nem mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser, não. Moro em Jaçanã. Se eu perder esse trem que sai agora às 11 horas, baby, só amanhã de manhã. E além disso, mulher, tem outras coisas. Minha mãe não dorme enquanto eu não chegar. Sou filho
polícia não. Se eu perder esse trem, que sai agora às 11 horas, é só amanhã de manhã. E além disso, mulher, tem outras coisas. Minha mãe não dorme enquanto eu não chegar. Sou filho único, tenho minha casa pra olhar, mas eu sei que sou filho único, tenho minha casa pra olhar. E nesse samba todo mundo vai. Faz comigo, faz comigo, faz comigo, ré. Fiquem com a gente que queremos mais música durante a tarde, pode ser? Estamos aqui. Perfeito. Bom demais, bom demais. Que festa linda! Acordei tarde, não ouvi o meu despertador. Fiz o café e outra vez o leite derramou. Cortei a cara, fiz a barba pelo corredor. Busão lotado e o metrô só aglomeração. Me assaltaram, me empurraram fora do vagão. Chaves de ouro, a entrevista do emprego furou. Já joguei no bicho tarô. Azar do jogo, azar no amor. Vi que Deus é fiel, será que ganho um lugar no céu? Eu não sei ganhar dinheiro, eu não sei ganhar dinheiro, na moral, eu não sei ganhar dinheiro, na moral, eu não sei ganhar dinheiro. Deu tudo errado, eu fui parar no bar do seu Dodô. Desfiado, o velho disse, faça-me um favor. E de repente lá vem ela, todo mundo parou. Na passarela, Gabriela, a mulher do João, pagou a dose, eu fui um grande vacilão. Ele chegou, o bicho pegou, foi a maior confusão. Camburão, já joguei no bicho tarô. Azar no jogo, azar no amor. Vi que Deus é fiel, será que ganho um lugar no céu? Eu não sei ganhar dinheiro, eu não sei ganhar dinheiro, na moral, um real passo mal. Eu não sei ganhar dinheiro, eu não sei ganhar, na moral, eu não sei ganhar dinheiro, não, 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 eu não sei ganhar dinheiro, na moral, eu não sei ganhar dinheiro, eu não sei ganhar. Estamos de volta com Mulheres e deixa eu apresentar para vocês esses queridos que estão fazendo a nossa tarde muito melhor, mais animada, mais gostosa. Eu tô aqui com o Regis Paulino no vocal. Também o Luguta na bateria. E aí, Lu? Luciano Ribeiro no baixo e Herbert Medeiros no teclado. Aliás, essa música que você tocou, vocês tocaram antes da gente sair pro break, que ao vivo é sempre muito mais gostoso, como a gente tá fazendo aqui, fala eu não sei ganhar dinheiro. A gente pode até não saber ganhar, mas saber gastar a gente sabe direitinho, né? Gente... Isso a gente já lá sabendo, né? É verdade. Essa música, Regiane, foi um presentaço de dois amigos nossos, Marcos Paulo e o Fernando Prado, que nos deram essa música. Ela fala assim sobre aquele brasileiro que tem que acordar todo dia às 5 da manhã e sair pra luta e a vida não vai pra frente. É a labuta, né? É a labuta do dia a dia. Aí fica aquela pecha no final. Gente, o que tá acontecendo? Eu não sei ganhar dinheiro. Fica parecendo que aquela situação vai ser
esse dia a dia em glória o resto da vida, né? Exatamente, dá Mas essa a gente sempre sensação. mantém esperança de dias melhores, apesar de tudo, né? É verdade. É, muito bom. Aliás, o trabalho autoral de vocês é muito bom, gente. Ah, Convido obrigado. você que tá em casa, que ainda não conhece o trabalho de Serial Funkers, olha, entre nas redes sociais, @oficialserialfunkers, e também conheça as outras músicas, que é funk da melhor qualidade. Exato. E com samba rock, uma mistura muito Tem, boa, a gente né? gosta dessa mistura, da música brasileira com a música internacional, a gente faz essa sopa. Muito bom. Daqui a pouquinho vocês tocam mais? Sim, opa. Fica pro final que vai ter bolo. Vai ter Ah, bolo. vai ter bolo. Opa, se vai. Serial Funkers, toque pra gente. Ela, canto pra ela lindas canções de amor. Volto pra ela depois da guerra, só quero minha flor. Ela, do lado dela, eu sei quem é amor. Ela, tudo com ela, sigo a minha flor. E eu quero te chamar pra brincar comigo nesse luar, pra me acompanhar onde quer que a noite possa nos levar. Quero te chamar pra brincar comigo nesse luar, pra me acompanhar onde quer que a noite possa nos levar. Quem sabe as estrelas, todos os desejos coloridos, todos os momentos mais bonitos eu encontro com você. Eu só quero com você. Todos os desejos coloridos, todos os momentos mais bonitos, o amor só brotou com você. Todos os desejos coloridos, todos os momentos mais bonitos eu encontro com você. Eu só quero com você. Todos os desejos coloridos, todos os momentos mais bonitos, o amor só brotou com você. Ela, canto pra ela lindas canções de amor. Volto pra ela depois da guerra, só quero minha flor. E quero te chamar pra brincar comigo nesse luar, pra me acompanhar onde quer que a noite possa nos levar. Quem sabe as estrelas, yeah. Todos os desejos coloridos, todos os momentos mais bonitos eu encontro com você. Eu só quero com você. Todos os desejos coloridos, todos os momentos mais bonitos, o amor só brotou com você. Yeah. Todos os desejos coloridos, todos os momentos mais bonitos eu encontro com você. Eu só quero com você. Yeah. O amor só brotou com você. Vamos seguindo de som aqui, mulheres. Parabéns, São Paulo, parabéns, Gazeta, Serial Funkers com vocês. Vamos nessa! Uma luz azul me guia, com a firmeza e os lampejos do farol. E os recifes lá de cima me avisam dos perigos de chegar. Angra dos Reis, Ipanema, Iracema e Itamaracá. Porto Seguro, São Vicente e a galera de casa ligada na Gazeta São Paulo. Pois